mais, vocês estão bom? Como é que vocês estão? Tá tudo em ordem? Tá tudo bom. Aí, rapaziada. Fazenda Paraná, fazer abertura já engatado para vocês. É o primeiro dia que a gente tá aqui, não conhecemos o lago, não conhecemos o pesqueiro. É um pesqueiro bem renomado, há muitos anos aí. A gente sempre teve a vontade de vir conhecer, tivemos a oportunidade. Fintur abriu as portas pra gente vir conhecer aqui. Vamos estar mostrando os peixinhos aí para vocês, sisteminhas, para quem não conhece. Em Minas Gerais, cidade de Nova Serrana. Ainda estamos conhecendo o território, achando o sistema, né? Cor de antena, o Adam tá mais na antena, eu vou variar um pouquinho de sistema, né? Como sempre, o Zé do direitinho, tá ligado, né, rapaziada? Mas também para mostrar mais sistemas para vocês, não adianta mostrar só EVA, sendo que nem todo mundo pesca com EVA. A gente tem algumas isquinhas aí, mas a prioridade é pescaria de superfície, que é a pescaria que a gente mais gosta, né? Hoje está eu, meu parceiro Adam Santos, velho de guerra. Biquetinha, Jeanzão da Empório, que tá ali atrás ali, concentrado na muvuca, né? E o Chicão que tá lá no cantão, falou que lá tem uns grandão, daqui a pouco a gente vai filmar ele. Ele dá um alô pra vocês, né? Prazerzão conhecer o Chicão. O Chicão acompanha desde quando eu acompanhava Xintur, não conhecia pessoalmente. Gente finíssima. Já passou os macetes aí pra gente aí. Tá vendo se acham os grandão. Aqui aparentemente tem uma ação muito boa de peixe na ceva, né? Só que a gente tá tentando selecionar os peixes. Então a gente veio aqui pro cantão, um bico do lago. O lago é bem naturalzão, bacana. Né? Então a gente veio pra tentar selecionar. Aqui que eles falaram que geralmente os grandes comem mais nas beiradas, né? Primeiro peixe do dia, esperando encostar aqui para mostrar para vocês, né? Já de cara, para não esquecer, tô com uma varinha, uma Titan X 2,40, uma Curadinho 207 da Shimano. Essa vareta é uma nova também da Marine, lançamento, inclusive muito boa. É, e a linha Durânio, velha de guerra, que vocês conhecem. Essa daqui eu acredito eu que seja uma 0,40, mas se não for a 0,37, só usa essas duas bitolas, né? Dependendo do pesqueiro, a gente coloca 37, dependendo, 40. Tô na boia barão mega, gigante, desculpa, boia barão gigante. Chicotinho aí de uns 3 metros, com um boiadinho velho de guerra também que vocês conhecem, com aquamilzinha pra baixo. Que aparentemente tem uma ação muito boa de aquamil, né? Então já fica a dica aí pra vocês. Esperar encostar aí, né? Peixe mineiro. Vamos conhecer aí como que é o pesqueiro Fazenda Paraná. Muito bonito lugar já, adianto pra vocês. Sobe. Aí, rapaziada, primeiro peixe da Paraná. Peixinho bom já, hein? Galudinho. Hã? Galudinho. Boas-vindas a Paraná. Aí, galera. Solzinho. Fez EVAzinho na linha. Sisteminha fácil, muito eficiente. Eita, será que já vai dar um colo? Na valorizada nele? Aí, ó. Primeiro peixinho do Paraná. Que boas-vindas, tá bom, tá bom? Hã? Tá ruim não, né? Aí, ó. Show de bola, galera. Peixe brigou, hein? Rapaz do céu. É aquilo que eu falei. Tá bastante ação no meio do tanque. Olha o cantinho aqui, pelo jeito, dá uma selecionada. Vamos soltar ele aqui. Na manha do... Aqui, ó. Nada, só tá começando, papai. Ó, o Júnior, biqueta. Nós pegou esse menino pra... Adotou? Aí, ó. Já pegou peixe já, hein, velho? Quem tá dedão? Quem tá dedão? Quem tá dedão? Vou desligar, velho. Correr atrás, vou correr atrás. Boiadinha, sisteminha simples, infalível. Muito pesqueiro. Vem, mal uma vez, fio, ó. Entra cabreiro. Solta. Vem cá, filho. Vem cá, filho. Acho que tá no... É, aqui tá criado. Aqui. Como que você tá aqui, filho? Soltou? Já foi. Soltou. Aí, galera. Mais um peixinho da Paraná pra vocês. Tá longe do que a gente quer mostrar pra vocês. Mas já é um peixinho bom já. Portezinho bacana, boiadinho, mesma fita. Tá bom, começando a pescaria ainda. Estamos pegando alguns peixinhos, galera.
Mas a gente quer mostrar os maiores para vocês, mostrar selecionadinho. Tá um dia bom, calor, muito calor, mas bastante nuvem no céu. Dia propício para pescaria de cevadeira, peixe comendo muito na selva. Vamos almoçar, depois jogar mais boia na água. Tá ligado, né, papai? Jogar boia na água. É, rapaziada, quem não pega peixe, filma. Marcelão tá engatado aqui, ó. Boiadinho com ração. Nosso amigo aqui, ó. Jair Smith. Olha o Chicão aí, ó. Três EVAzinho. Miçanguinha. Chicão. Are. Rapaz do céu. Só porque eu não tô perto. Foi, pai, foi. Dá. Como vai levar a vara? Vai levar a vara. No. É só sair de perto. Saiu o peixinho? Opa, cuidado aí, Chico. Aí, ó, padrãozinho. Já soltou. Soltou da boca. Mais já. Mais um sem papa. Soltou, beleza. Aí, galera, ó. Tá pegando muito. Olha o sisteminha aí, Chicão. Olha o esqueminha. Os três EVAzinho. Com a miçanguinha. Miçanguinha Sorocaba verdinha. Chique. Muita ação aqui, galera. Eles estão pescando aqui no meio. Tá o biqueta solteirinho, mano, pra nós. Toma esse banho de leve aí. Tá aqui, ó. Tancão grande. Bastante ponto pra se pescar. É, eles estão. Aqui tá subindo muito peixe. Tá engatando bastante nesse sisteminha. Eu e o Adam, a gente tá mais aqui no cantinho tentando selecionar um pouco o tamanho. É, mas tá tendo muita ação. Vou ver se a gente consegue mostrar os grandão que tem aqui, que aqui tem muito peixe grande. Nosso parceiro Chicão aqui pode falar muito bem, né, Chicão? É, a Fazenda Paraná, galera, ela é pioneira nos tabacus aqui, principalmente de Minas Gerais. As experiências, primeira experiência em laboratório foi mandado para cá. Então tem vários anos que os tambas estão aqui, tem exemplares muito bons aqui. Show. É bem antigo aqui a Fazenda Paraná. Chique demais. Chique demais. Vamos ver se nós conseguimos engatar um bom para mostrar para vocês. Tenho certeza que isso é uma ótima pescaria. As boas-vindas estão sendo muito boas, né? Vamos ver se a gente consegue selecionar. O sol estava quente, agora que chegou uma nuvem bacana. Acho que até o final do dia agora vai ter sombra, né? Vamos ver se a gente consegue concentrar uma ceva boa aí. Pegar os bitelão na ceva. Esperar o do Adam e o meu aqui encostar, a gente mostra para vocês. Andou no meio do mar. Bonito. Mostra aí, altura do chão. Aí, galera, cortezinho padrão. Esse aqui sai muito. Muita ação desse porte. Filmado o Adam aqui. O Adam parece ser um peixe bonito, mais claro. O meu, mesmo esse sisteminha do boiadinho. O Adam tá na anteninha, no manhozinho, sei lá. Cadê o outro? Cara, esse é bonito, um branco, brancão. A coloração dele tá bonita, hein? Bonito. Ai, deixa eu tirar minha vareta aqui. É, galera, eu só tô aqui trabalhando no Passaguá. Vim fazer um estágio com eles aqui. E... Quando esses caras ficam assim, galera, falando, sempre pega o maior da pescaria. Eu tô ligeiro já com esses caras, viu? Fica só, cara, na espreitinha. Os caras são fera mesmo. Esse é bem... Isso é bonito, grande. Hein, Chicão? É um exemplar bonito, né? Ele é brancão, brigador, já tem mais de 15 minutos, não tem? Que você tá brigando com ele? Tem. Tem um pouquinho já, Chicão. Pegou uma anteninha. Anteninha. Quase foi pra água a vareta. Boiadinho com a anteninha, com... Mistureba? Acabei de fazer e pá. Rapaziada, eu vou fazer um vídeo aqui para vocês terem noção. Eu sempre acompanho vídeo, né, no YouTube, de matérias, mas a estrutura daqui é totalmente diferente do que eu imaginava. Então vou fazer um vídeo interessante para vocês terem uma noção melhor de como que é a estrutura aqui da Fazenda Paraná. É uma estrutura muito bacana, uma vibe que parece que você tá indo numa casa de um parente, cara. O Clebinho aqui, o proprietário, é um cara muito sangue bom. É, o Chicão, amigo de muitos anos dele aqui, nos recebeu muito bem. O cara
uma educação ímpar, né? Acredito que vocês vão ser muito bem recebidos aqui também. Vou mostrar aqui, o bonitão tá chegando já. Oh, bonitinho, hein? Bonito, bonito demais, bonito, essa cor dele. Ele vai agora. Opa. Agora vai. Deixa eu ver se ele volta. Foi-se embora. Olha que paisagem bonita. Tem umas uns pintadão bonito também, né, Chicão? Surubim. Tem umas cacharonas gigantescas aí. Carpa. Aí, agora vai. Umas carpas acima de 60 quilos, mas ave não, Maria, sai fácil, não. Ninguém consegue tirar. Não, tinha uma albina que tem um tempo já bonito. Binó, cara, lindão. Bonitão esse aqui, hein? Bonitão. Brancão. Aí, aí na boca do bicho. Alicatinho? Põe o dedo aí, não. Chicão, você pega o alicatinho, por favor. Soltou, soltou. Soltou? Aí, tá solto, ó. É um pé de galinha com manhozinho, miçanguinha. Ei. Uma mistureba aí. Peixinho bonito, deu colinho já, hein? Não é dos grandão, nossa, mas... Nossa, que paisagem bonita, galera. Tá bonito. Tá lindo demais, ó. GoPro ajuda a valorizar esse peixe. Coisa linda. Aí sim, papai. Aqui, ó. Todo cuidado na hora de soltar o peixe pra vida. Vamos dar desbaguar. Tá do baguá. Eita, que eu vi, hein, Biqueta? Eu vi, hein? Aí sim, cara. Vou pegar um cartão de memória pra você, mano. Você não pode pegar peixe, velho. Você é louco. Deixa eu dar uma remessinha ali, rapidinho, já volto. Aí, rapaziada. Finalzinho de tarde. Dia bem produtivo até, né? A gente ainda não achamos grandão. Mas tá bacana a brincadeira, sempre com ação. Tem um peixinho mais ou menos aqui, dublezão com o Chicão lá, ó. Briga muito. Rapaziada, mesmo sisteminha. Acredito que o Chicão também tá no boiadinho. Boia barão gigante. Coloquei uma guia para ficar fácil visualizar. O bicho é valente, cara. Briga muito. Você acha que é um peixe grande? Vai ver, é mediano. É mais um peixe bom, um porte bom, né? Dá para brincar, se divertir. Olha lá, ó. Coração muito bonito. Coloquei ele bem curtinho, o peixe tá comendo muito na cena agora no final de tarde. Assim, bora. Mudei o conjuntinho, galera. Coloquei uma New Pump com uma Saga BG. Conjuntinho que eu gosto bastante, por sinal. New Pump é xodózinho, né? Custo-benefício, não que seja a melhor vara. Muita gente fala, ah, você prefere a Pump do que outras varas. Custo-benefício. A linhazinha Durano 0,40, né? Como eu tenho bastante, um carretel bacana na Saga, então eu coloco uma 0,40, não tem importância, capacidade de linha show de bola. E aqui eu tenho mais segurança pra trabalhar o peixe. Deixa eu ver se você encosta aqui, qual que encosta primeiro. Não é peixe grande, mas brigou muito. Tá dando trabalho. Coitou agora. Vou tentar trazer ele aqui no capim, mas ele já conhece Passaguá. Vou soltar, Chico. Aí, deixa eu te ajudar aqui. Filma o tamanho da cabeleira. Aí. Calma, menino. Ele ainda tá brigando. Ele tá muito oxigenado. Aí. Aí, galera. Vou soltar para ele não, aí não cair. Tá muito, muito bravo. Soltou. Cadê? Cadê? Põe ele aqui nesse pé. Aí, galera. Deixou um bonito já, hein? Bolinha de exemplo. A gente vai brincando com os medianos. Panelinha aparece, pô. Peixinho bom, brigou demais. Tá explicado o porquê da briga. Peixe muito gordo, sadio. É que o Chicão falou, estão bem oxigenados, tava dando uma chuva forte aí. Por isso que os bichão tá brigando tanto. Passa a dona nele aí, ó. Soltar o bichão. Crescendo, crescendo. Uma hora a gente chega, isso que a gente quer.
Tá valendo já? A brincadeira. Ah, bonitão, você brigou demais. Eu acho que dá tempo de pegar o maior, hein? Posso pescar? Pode pescar, irmão. Pode, chega de filmar. Posso? É que quem não pega, posso? Filma. Né? Mas agora pode ir, todo mundo já soltou. Eu quero só a capa. Você quer a capa? É. Beleza. Aí, galera. Mais um bonitinho aí, rapaz. Esse brigou, viu? E esse deu pra zoar o Adam, pra ele assustar, pra achar que era a capa do vídeo. Ficou falando pra mim, pega a balança, pega a balança. Eu falei, que pega a balança, que é, rapaz? Ó, tem que ter aquela resenha lá, senão não serve, né? Mas ó, peixinho bom já, cara, a largura dele. Bacana, brigou muito, valeu demais. Ave Maria, vou soltar você na manhã, cara. Mergulhou. Fala, galera, seguinte, vamos terminar esse vídeo por aqui. Para não ficar algo chato, vou separar por dias. Esse foi o nosso primeiro dia de gravação. Espero que vocês já estejam gostando dessa da Fazenda Paraná, né? Pesqueiro fantástico, primeira vez nossa lá para conhecer o pesqueiro. Um lago muito bonito, natural, um lugar muito bom de se pescar, né? O próximo dia vem na sequência aí, o Marcão vai postar para vocês. Tamo junto, galera. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu curtir para ajudar a divulgar o vídeo. Equipe Panela com Fishintura aí, trazendo boas matérias pra vocês. E sempre sisteminhas tops. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Falou. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar. Até em alto mar, e se a natureza isso é Fishintura.